Considerando os graves danos que a poluição ambiental tem causado ao nosso amado planeta nos últimos anos, devemos empreender ações para preservar os recursos remanescentes. O futuro da Terra depende das decisões que tomamos em nossa vida diária, e isso inclui cada item que usamos sem prestar muita atenção. Suas ações podem ter um impacto significativo, então você deve estar mais atento se deseja tornar a Terra mais verde. De máquinas que podem transformar garrafas vazias em areia utilizável, ao couro desenvolvido inteiramente a partir de folhas de abacaxi. Aqui estão 3 invenções que estão salvando nosso planeta. Então, vamos dar uma olhada. Número 13. DB Export Sandmaker. Uma empresa de cerveja na Nova Zelândia desenvolveu uma máquina que transforma garrafas de cerveja vazias em areia. E honestamente, essa é uma ideia genial. De acordo com os fabricantes da DB Export, a areia pode então ser usada em projetos de construção, que de outra forma retirariam areia das praias. Em um mundo que está ficando sem areia em um ritmo alarmante, essa é uma ideia incrível, especialmente considerando a ampla variedade de áreas onde a areia é usada. 2/3 das praias do mundo estão recuando de qualquer maneira, e o DB Sandmaker pode finalmente pôr fim a isso. Número 12. Dance para salvar o mundo. A sustentabilidade nunca foi tão divertida. O projeto Club for Climate é o primeiro gostinho de boates ecológicas de Londres, deixando seus clientes contentes com o conhecimento de que a noitada pode gerar 60% da energia necessária para administrar o clube. Graças à pista de dança piezoelétrica, que usa cristais de quartzo e cerâmica para transformar o movimento das pessoas em eletricidade, você pode ter um momento memorável com seus amigos, enquanto desempenha sua parte na tentativa de salvar nosso amado planeta. Número 11. Projeto SeaBeam. Estaríamos fazendo um grande favor ao meio ambiente se pudéssemos salvar os oceanos da poluição, que resultou em seu declínio nos últimos anos. Em 2015, 2 inventores australianos embarcaram em sua missão de realizar exatamente isso. Trocando temporariamente a prancha de surf por uma prancheta de desenho, eles inventaram as lixeiras flutuantes que podem aspirar e coletar 1,5 kg de entulho por dia, com uma capacidade total de 20 kg. Uma bomba de água submersível, capaz de deslocar 25 mil litros por hora, suga a água e os detritos flutuantes em direção ao SeaBeam e, em seguida, os filtra por meio de uma bolsa coletora, deixando o lixo no SeaBeam para ser coletado quando concluído. Uma ideia bastante impressionante, não é? Número 10. Bioplásticos. Os bioplásticos são basicamente itens feitos de recursos renováveis que os processos biológicos podem reciclar naturalmente. Eles podem ser a próxima grande ideia com potencial para salvar a Terra. Eles são feitos total ou parcialmente de fontes renováveis, como cana-de-açúcar e milho, ou micróbios como fermento. Sob suas condições certas, muitos bioplásticos são biodegradáveis ou mesmo compostáveis. Usá-los no dia a dia limitaria a necessidade de usar combustíveis fósseis, o que acabaria por proteger o meio ambiente. Atualmente, os bioplásticos são essenciais em diversas aplicações, incluindo embalagens de alimentos e agricultura. Número 9. Pílulas de creme dental. Estima-se que cerca de 300 milhões de tubos de pasta de dente vão para aterros sanitários todos os anos, o que desencadeia a necessidade de encontrar alternativas para as embalagens de plástico. Bem, aqui estão as pílulas de pasta de dente para salvar. Sem plástico e sem desperdício ecológico, os comprimidos de pasta de dente são a solução de higiene bucal sustentável que todos nós precisamos empregar em nossas vidas diárias. Eles são basicamente uma fórmula de pasta de dente feita sem água, que é então prensada em uma forma semelhante a uma pílula. Tudo o que você precisa fazer é colocar um comprimido na boca e mastigar. Sua saliva irá naturalmente dissolvê-lo em uma pasta. Em seguida, você pode escovar com uma escova de dentes molhada e voilá! Você está um passo mais perto de salvar o meio ambiente. Número 8. Notplá. Aqui está a tecnologia Notplá, um material revolucionário feito de algas e plantas que se biodegrada naturalmente em semanas. Máquinas e materiais exclusivos têm sido usados para fabricar seus projetos da maneira mais sustentável que se possa imaginar. Essa ideia incrível permitiu que as empresas aproveitassem mais oportunidades para substituir os plásticos descartáveis. Eles são até comestíveis, o que significa que não há desperdício, então não precisa nem de lixeiras e nem de reciclagem. A empresa começou em 2014 com um produto Uhul, que era uma bolha de água comestível. Ao longo dos anos, a tecnologia também fez películas e revestimentos compostáveis domésticos. Número 7. Terra Planter. O Terra Planter é um plantador hidropônico, onde você só precisa adicionar água por dentro e a planta cresce por fora.
Essa ideia é resultado de uma paixão por materiais naturais, plantas e produtos ecológicos. Ele é um produto super divertido e fácil de usar, e é uma solução ideal para as plantas se desenvolverem em ambientes fechados. A estrutura do material é sólida, porém porosa, o que permite que o vaso atue como um banco de água. A água é gradualmente difundida através dele e é retida pelas células, dando à planta tempo para absorver. Isso também permite que você regue com menos frequência, economiza tempo e torna sua casa um espaço habitacional muito mais saudável. Número 6. Pinatex. O Pinatex é uma alternativa de couro natural feito de fibras de celulose extraídas de folhas de abacaxi, PLA e resina à base de petróleo. Desenvolvida pela primeira vez pela doutora Carmen Irosa, esta é uma ideia bastante original que pode beneficiar o meio ambiente de várias maneiras. A indústria do abacaxi produz globalmente cerca de 13 milhões de toneladas de resíduos, dos quais 40 mil toneladas são folhas de abacaxi. Eles geralmente são queimados ou apodrecidos, então por que não usá-los de forma produtiva? O processo de fabricação do Pinatex não apenas reduz o desperdício, mas também cria uma fonte de renda extra para os agricultores nas Filipinas. Eles podem até usar a biomassa restante para fertilizar ainda mais o solo e melhorar a plantação. Essa é definitivamente uma ideia que merece mais pesquisas. Número 5. Fogão Biolite Basecamp. É hora de transformar o fogo em eletricidade, usando o incrível fogão Biolite, um método avançado de cozimento e carregamento fora da rede elétrica, para viajantes movido exclusivamente a lenha. Seu fogão consegue fazer isso? Cozinhar com madeira nunca foi tão emocionante e inteligente. Você pode facilmente desfrutar de todo o sabor e diversão de um fogo a lenha, sem fumaça excessiva. Você também pode grelhar ou ferver com o toque de um botão, de modo que atender a todas as suas necessidades na cozinha será mais fácil do que nunca. Na próxima vez que você planejar uma viagem de acampamento com seus amigos, traga esse poder portátil e você vai adorar transformar madeira em eletricidade, muito rapidamente. Número 4. Irrigador Hydrowheel. Esta bomba de irrigação movida a energia hidrelétrica foi desenvolvida com a visão de fornecer uma solução de irrigação sustentável para agricultores em todo o mundo. A roda d'água utiliza a energia do fluxo de rios e canais para bombear água, independentemente da velocidade do fluxo. O irrigador funciona com base no princípio do bombeamento em espiral, usando a energia cinética da roda d'água para bombear água para altitudes mais elevadas, sem a necessidade de partes mecânicas ativas para criar a ação de bombeamento. A água bombeada pode então ser usada em campos de plantação ou em reservatórios para funcionar junto com sistemas de irrigação, como o aspersor. Essa tecnologia de baixa manutenção é uma ideia esplêndida para fornecer água a áreas que de outra forma seriam difíceis de acessar. Número 3. Water Rotor. Criado pelo renomado tecnólogo canadense Fred Ferguson, o Water Rotor é um dispositivo de turbina giratória que fica em águas calmas e coleta energia para gerar eletricidade. Ele pode operar em velocidades de água tão baixas quanto 3 km por hora, embora o ponto ideal seja uma corrente de cerca de 6 km por hora. Eletricidade acessível nem sempre é possível de se encontrar, o que constitui um problema global que afeta cerca de 1,3 bilhão de pessoas. Mais de 71% da superfície da Terra é coberta por água em movimento lento, tornando muitos locais perfeitamente adequados para usar o Water Rotor. Número 2. Carne cultivada. A carne cultivada produzida em bioaterradores, sem o abate de um animal, foi aprovada para venda pelas autoridades reguladoras e é a solução que pode ser um marco em toda a indústria de carne. Dezenas de empresas estão desenvolvendo atualmente frangos, bovinos e suínos cultivados, com o objetivo de reduzir o impacto da pecuária industrial nas crises climáticas e naturais. A carne cultivada também fornece carne mais limpa, sem drogas e sem crueldade para as pessoas consumirem. Em peso, 60% dos mamíferos da Terra são animais de criação, enquanto 36% são humanos. Então, a ideia de carne cultivada seria muito benéfica para a indústria alimentícia ao longo prazo. Se esta carne pode ou não ser classificada como um produto vegano, isso ainda está em debate, mas certamente é um campo de pesquisa que merece uma consideração mais aprofundada. Número 1. Talheres comestíveis. Este é o futuro definitivo em utensílios ecológicos. Então, confira os talheres comestíveis, uma ideia com imenso potencial para evitar o desperdício de plástico. Com esses produtos, você pode, isso mesmo, comer seus utensílios e reduzir o desperdício. A linha de talheres comestíveis é composta por três componentes: arroz, trigo e sorgo. Os talheres são totalmente veganos, sem conservantes, sem gordura trans e sem laticínios. Atualmente, cerca de 40 bilhões de utensílios de plástico são usados anualmente apenas nos Estados Unidos.
Globalmente, o número é 16 vezes pior. A maioria desses utensílios é usada apenas uma vez e depois descartada, o que representa uma grave ameaça ao bem-estar do nosso meio ambiente. O objetivo dos talheres comestíveis é substituir os utensílios do dia a dia, descartáveis ou não. Claro, as colheres são muito deliciosas, mas mesmo se elas não forem consumidas, podem degradar-se sem esforço em qualquer ambiente externo, uma vez que não têm resíduos específicos para degradação. Muito bem! Comente abaixo qual dessas invenções mais o impressionou. Não se esqueça de curtir o vídeo, inscreva-se no Tech Joint e nós nos veremos no próximo vídeo.